Tá preparada? Tá preparada? Are you ready, Kim? Ok, pessoal, vamos entrar aqui na Banga Road. E aí, ó? Aqui tem que ter espírito esportivo. E a água, parceiro? Aqui é guerra de água. Olha lá, galera aí, ó. Galera da maconha, toma ali. Tomei um dedo na boca aqui agora. Caralho. É foda, pessoal. Oi. Vamos aí, que aí já dá pra filmar tudo, ó. É muita mulher, muita loucura aqui nessa rua. Ó, toma ali. E a galera aqui põe gelo. Põe gelo no balde. Vai. E aí, galera, é o seguinte. Olha só essa menina! No outro é assim.
acabando aqui. Aí, vai, vai. Vamos, vamos, vamos. Aí, já deu. Dá pra subir esse vídeo, que é pra galera já saber como é que é. Se você estiver na Tailândia, venha participar dessa festa. Aí, chegamos aqui no final. Eu vou ter que comprar. Eu vou ter que encher de água. Hey, can you hold it for me, please? I want to say something. Yeah, I like this. Aí, pessoal, passamos pela Bangaro. Olha aqui, cadê o nome? Mostra o nome lá em cima lá, ó. Estamos aqui em Patong. Ali, ó. Eu tomei um jato d'água. Então, pessoal, vem participar aqui do Songkhla, que vocês vão gostar. Esse aí é o final do vídeo, mas nós vamos postar mais vídeos. São 3 dias de loucura. Eu vou estar Phuket, Bangkok, Pattaya. Cada dia no festival em um lugar. Valeu, pessoal. Fui!